apenas mais um culto normal para as irmãs que iam orar. Era apenas mais uma oração. E para os jovens que ensaiaram para cantar no conjunto, era mais um louvor em que sentiam a unção do Espírito Santo. Para o pastor era mais um sermão. Para as crianças era mais uma vez na escolinha iam aprender a lição. E para o pregador que foi convidado para pregar, e para o cantor que foi convidado para cantar, era mais uma vez, era apenas mais um louvor, era mais um dia de adoração. Mas lá em cima algo acontecia. O céu estava em movimento, pois na ordem de Deus aquele culto não terminaria. Pode ser hoje o seu último culto, adore. Pode ser hoje a última vez que você canta no coral. Pode ser hoje a sua última oração, então ore. Pode ser hoje a sua última pregação, então pregue com a alma. Pode ser hoje, então chore, adore, clame, exalte, pule, grite. Pode ser hoje, canta, prega, ora, fala, em mistério, profetize. Pode ser hoje, se levanta, corre em busca das almas perdidas. Pode ser hoje, último dia, que a igreja aqui na terra esteja reunida. Hoje ninguém me segura, porque eu vou louvar. Como nunca cantei, cada louvor quero cantar. Saiam da frente impedimentos e barreiras, porque vou adorar. O céu estava em movimento, pois na ordem de Deus aquele culto não terminaria. Pode ser hoje o seu último culto, adore. Pode ser hoje a última vez que você canta no coral.